Hoje de manhã, quando fui para receber a mensagem, eu não me lembrava que dia hoje era 13. Eu procurei nas folhas anterior, aí eu vi que, hoje é dia 13. Nem me lembrava de Nossa Senhora de Fátima, nada, né? Mas você viu que as coisas, a presença dela é como é forte aqui, da Nossa Senhora. Eu acho que nenhum ser na Terra, nenhum, nem bispo, nem cardeal, nem ninguém, podia fazer uma redação como essa aqui que a Nossa Senhora fez hoje. Para mostrar à humanidade como ela está pedindo que faça tudo o possível para quando chegar Jesus estar preparado. Só que infelizmente, é muito pouca pessoa. A igreja é lugar de oração e muito respeito. 13 de maio de 2016. Será que algum estudado tinha capacidade de fazer uma redação dessa? Alguém? Nem eu não passava por minha cabeça, que hoje era dia 13 de maio. Diz ela, as primeiras palavras, 13 de maio, na cova da Iria, eis que ali estive para anunciar àquele povo que Jesus estava pronto para voltar. Mas não deram o devido respeito. E de lá para cá mudou quase tudo. A igreja primitiva, aos poucos, vem fazendo o que não devia. Até ali, tudo estava como Deus queria. Foi só deixar as coisas acontecerem, e tão logo veio a guerra. Poucos, para mim, deram ouvidos. Hoje, Fátima, só existe o nome. Mas o devido respeito já não tem mais. Os padres deixaram de fazer como sempre foi. No lugar sagrado não poderia vir uma seita perigosa se misturar tão perto. Para mim está sendo uma afronta e para Jesus muito mais ainda. Agora eu, Maria, pergunto, onde está a fé que ali existia? Igreja é lugar de oração e muito respeito. Se os leigos, para isso, pouco importância dão, então já não é mais a igreja que sempre foi primitiva. O próprio inimigo vem tomando conta. É daí que cada ano que se passa, Portugal vai ficando cada vez mais confuso. Como aqui no Brasil, duas línguas que poderiam se entender devido ao compromisso que deveriam ter com o nosso Criador. Manter a Santa Igreja Católica sempre fora de toda a maldade que esta raça da humanidade vem praticando. Mas como nosso bom Deus sempre vem perdoando os erros e o pecado, é por causa dos escolhidos. Neste país, que é o Brasil, neste país que é o Brasil, que ainda se dá conta da verdade por este que está a serviço de Deus, Papa Pedro II. Como rainha do céu e da terra, peço pela última vez, o CNBB do Brasil, os padres não aceitam. Então ela diz, como rainha do céu e da terra, peço pela última vez, deem mais um pouco de respeito a esses dois países, porque foi em Portugal que derramei a bênção de Deus, como aqui no Brasil. Mas aonde está as autoridades eclesiásticas que nada fazem para mostrar que se não houver junto na escolha de um novo presidente, um membro da Igreja Católica, tudo pode acontecer.
não como foi a Segunda Guerra Mundial, mas o extermínio de duas nações que deveriam servir de exemplo para o mundo inteiro. Aqui permanece o último profeta, mas tão logo meu santo filho Jesus virá para tomar conta, só para com os filhos da luz, Senhora do Rosário e Papa Pedro II. Eu tão logo pensei quando ela disse que esses dois países deveria ter o respeito, um comparar com o outro, é o seguinte: não precisava eu ir a Portugal arrumar um passaporte. Nem o português vir aqui no Brasil o passaporte. Pensei comigo, é isso que a Nossa Senhora deve ter dito. Porque as duas línguas, é a mesma coisa. Como o Portugal todo aqui dentro e aqui dentro do Brasil, lá em todo Portugal. É tudo uma coisa só. Porque é o lugar que Nossa Senhora escolheu. Portugal, que todo mundo, como diz o padre, quando fala, eu sei quantas mil pessoas. Mas aqui no Brasil, os sinais que estão aparecendo. O santo nome de Deus, que foi aqui no Brasil, que está ali na igreja. O santo rosto de Cristo, que os anjos pintou. Devia ter um, mas respeito um com o outro. Era para ser assim, né? Agora, vamos em hipótese, outros países, tudo bem, que existe muito católico também. Mas Brasil e Portugal, devia ser duas nações unidas. Não, o brasileiro para entrar no Portugal não precisa passaporte. E o português para entrar no Brasil não precisa passaporte. Então é uma coisa que o confuso. Agora, essa coisa que está acontecendo no Brasil. Onde é que tem um membro da igreja ali para defender a honra? Onde que tem um? Que podia até ter um que podia esclarecer. Vocês escolhem o que vocês querem, mas não escolhem o dono do mundo. Vocês não escolhem ele. Porque se escolhesse, a igreja ainda era, como diz Nossa Senhora, primitiva, a igreja que respeitava tudo. Aqui ela fala que lá em Fátima, como eu tive duas vezes, fundaram lá uma, sei lá, nem entendo o que é aquilo, e que pode entrar tudo como quiser, toda religião, para unir tudo uma só. Isso aí não existe. Não existe isso aí. Agora eu, Maria, pergunto, onde está a fé que ali existia? Onde está a fé? Que para quem teve lá como eu tive, primeira vez que eu fui, todo mundo desceu do ônibus que estava em uma procissão junto comigo. Primeira coisa foi entrar nas lojas para comprar presente, comprar uma coisa. Ah, eu me senti triste. Poxa, mas a gente vinha aqui, primeiro entrar na loja, onde deveria entrar primeiro na igreja? Mas não, todo mundo na loja. Eu disse, mas está tudo errado isso aí, não está certo. Bom, dali saí para ir lá para visitar a igreja de Fátima, que eu estava para vir conhecer o local que foi enterrado, os dois primeiros. Ah, me decepcionou muito. Eu fiquei triste. Eu digo, mexeu com as coisas de Deus, para mim é uma tristeza. Primeira coisa que eu estou ali na frente dos dois, chega a mulher com as coxas de fora. Moça, com os pés ainda em cima do bezequado do túmulo. Onde é que está a direção da igreja, meu Deus? Se é um lugar sagrado, onde está o respeito da igreja? Aqui não. Vai lá botar o teu vestido, vai lá botar a tua roupa para entrar aqui dentro. Mas, ó, é a mesma coisa no Brasil. A Nossa Senhora Aparecida. Senhora de Fátima, padroeira do Brasil. Agora é Senhora Aparecida, sertaneja. Você vê que não é crítica, é olhar o erro que está existindo. O Brasil é conhecido a Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Era sempre foi assim. Senhora Aparecida, padroeira do Brasil. Senhora de Fátima,
na cova da Iria, aonde eu não vi que era digno de entrar dentro da capelinha que foi feita a primeira. O padre Zenildo deu hóstia para todo mundo, só não deu para mim. Eu disse, poxa, cantei a missa, fiz tudo como Deus quer. Para mim ele não me deu a hóstia. Terminou a missa, eu corri atrás dele. Ô padre, por que o senhor para mim não me deu a hóstia? Deu para todo mundo. Ai, meu Deus, eu esqueci. Aí voltou ele, foi lá na capelinha. Seu Bento, vem para cá. Eu achei que não era digno de entrar ali onde a Nossa Senhora tinha posto os pezinhos dela. Botei só o joelho para o lado de dentro e os pés para o lado de fora. Achei que não era digno. Agora, chega lá as pessoas com um lugar tão sagrado, tão puro, mulherada com as pernas de fora, meu Deus do céu. Aqui a Nossa Senhora está reclamando. Dois países que devia ser um respeito para o mundo, que são tão católicos, e estão deixando entrar como quiser. É por isso que o nosso Brasil está agora com uma situação que não dá para entender mais nada. O que tirou, chama a outra que tirou. Se ele tirou, ele não podia estar ali como jurado. Mas onde é que está o verdadeiro sentido disso aí? É que um quer ser melhor do que o outro, um quer tirar mais do que o outro, e a nação vai cada vez vai se aprofundando. Por quê? Porque ali dentro não tem um. Só os evangélicos que falam em Deus, falam em Deus. Mas que adianta? É evangélico. Não é o católico mesmo verdadeiro. Não tem um bispo, não tem um cardeal para dizer. Eu também podia, eles podiam deixar. São gente que são de Deus. Mas não. Ali só os políticos, só. Não pode ser assim. Primeiro lugar tem que ser, Deus em tudo, tudo. Uma hora daquela. Primeiro lugar, tem que ser Deus. Para depois pedir a ele como é que eu devo fazer. Mas ali não entra. Ninguém que é de Deus, ali não entra. Um administrador, o que eu quero dizer. Era para a CNBB entrar no meio. Vocês não querem nosso apoio? Vocês não querem que nós vamos ajudar? Nem isso. Então é uma coisa que, como diz aqui, a igreja era lugar de oração e muito respeito. Mas está se acabando. Graças a bom Deus, que aqui Jesus veio para tirar a pessoa que sou eu, para fazer o seu trabalho que ele está voltando mesmo. Então eu tenho que botar em prática. Estejam preparados, tanto no corpo como na alma. Não adianta você entrar numa igreja só para receber o Santíssimo Sacramento. Não adianta. Ou você assiste a missa inteira, ou do contrário, você não assistiu à missa. Porque eu já soube muito que fico na rua e não entra. Só entra na hora de tomar o Santíssimo Sacramento. Isso aí não é válido. E pessoa que traz o seu telefone para escutar a vez, também não é válido. Aqui é lugar de oração e de respeito. Tem que olhar tudo isso, gente. Para estar preparado, tem que estar de corpo e alma, com sua veste, com seu corpo, sacramentado, confessado, para nós poder receber o Rei, o único, que é o nosso Jesus Cristo, que morreu, deu a vida por nós, derramou seu santo sangue. Então, como diz aqui, pode acontecer, eu extermino, como diz ela, duas nações que deveriam ser o exemplo no mundo, Portugal e Brasil. Agora, extermino, isso aí, para mim, significa muita coisa. Não vamos pensar que é acabar com o Brasil, com Portugal, não. Extermino de muitas coisas. Muitas coisas do capeta, deve ser, né? Muitas igrejas falsas. Muitos evangélicos. Que a Nossa Senhora não é, como nós falamos, que a Mãe de Deus é a nossa também. Para eles não é válido. E pode acontecer o extermínio disso tudo. Em nome da Santíssima Trindade, vocês aqui que estão lá fora, com a permissão de Deus, eu vos abençoe a todos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Vamos em paz, vamos com Jesus, Maria e José. Bom dia.